nós estamos marcando presença nesse momento aqui na Avenida César Dedini, o Rio Piracicaba aqui perto, estamos nas proximidades do shopping também, diga-se de passagem, um corpo de um homem de presumivelmente 45 a 50 anos de idade foi encontrado na manhã desta segunda-feira. Ele estava caído de bruços na beira do rio e uma unidade de resgate, que foi informada por um trabalhador que passou aqui pela manhã e viu o corpo, mais especificamente destacamento do Corpo de Bombeiros do Areião, avisou a unidade de resgate do São Judas e o pessoal veio aqui e fez e aderiu aos primeiros procedimentos. Vale a pena lembrar que o corpo será resgatado depois da perícia da Polícia Civil, que ainda será feita dentro de alguns minutos. E após os procedimentos da Polícia Civil, aí sim o IML, Instituto Médico Legal, resgatará o corpo. Os bombeiros, em nota emitida à imprensa, disseram que a causa da morte será divulgada depois no diagnóstico do médico legista do próprio IML.